Salve, salve, simpatia, sejam muito bem-vindos a mais um programa Top TV. A gente sempre trazendo para vocês aí as notícias, as informações, enfim, o que rola de legal por toda a nossa região, pelo Brasil e pelo mundo afora. E o programa de hoje, a gente tem uma reportagem muito especial gravada na cidade de Tarumirim, onde eu tive a oportunidade de conhecer um pouco mais do seu trabalho, conhecer um pouco mais da sua história, um pouco mais da sua vida política. Ela que tem sido um divisor de águas na cidade de Tarumirim e tem realmente mostrado a força da mulher. Uma mulher capaz, uma mulher competente, uma mulher que tem mudado a cara da cidade de Tarumirim. Eu vou conversar com a prefeita Dalva, que vai nos falar, dentre outras coisas, também das festividades que vão acontecer em breve na cidade de Tarumirim, né? Quer dizer, falando de obras, falando aí do seu trabalho. E tenho também uma reportagem especial gravada na cidade de Porto Seguro, na verdade, entre Porto e Arroio da Ajuda, né? Mais precisamente na Ilha dos Aquários. Esses são dos destaques né, do programa Top TV, que começa a partir de agora. Mas antes, eu quero trazer para vocês aí, né, um recadinho do investimento certo e seguro. Eu sempre tenho falado aqui no programa do lançamento, que foi um tremendo sucesso e está de vento em popa as vendas, né? Muita gente se informando e, claro, bons investimentos é sempre muito bem-vindo, né? E o Residencial Vieira Cabral vem para trazer aí várias opções para vocês. Apartamentos de 1, 2 e 3 quartos. Maiores informações, é só você ligar no telefone que está saindo na sua tela e com toda certeza você vai fazer um investimento garantido e numa localização extremamente privilegiada em Governador Valadares. Você que é de toda a região e quer, né, valorizar o seu dinheiro, quer fazer uma programação, né, de um investimento, está aí uma oportunidade. O Residencial Vieira Cabral é uma realidade, está aí. E você pode estar fazendo parte desse rol aí de felizados que adquiriram e vão adquirir uma unidade. Tá certo? E para a gente fechar esses recadinhos, eu quero mandar um alô lá para o pessoal de Mutum, para a Jéssica, para o Ramon, para a Ruth, para o José Pedro e para o Alzenir. No programa passado, eu estava sem a minha colinha aqui e não falei o nome de todo mundo. Então fica aí o meu registro para todos vocês de Mutum, inclusive para o prefeito Marçal, que me recebeu tão bem na cidade de Mutum. E a gente fica muito feliz quando a gente vai passear pelas cidades e a gente é tão bem recebido. Muito obrigado mesmo pelo carinho. Tá certo? Então, para vocês, essa primeira parte do programa, um bate-papo e mostrando um pouco da cidade de Tarumirim aqui no Top TV. Muito bem, minha gente, o programa Top TV pelas suas andanças por Minas Gerais. Eu agora há pouco estava até falando com a prefeita, falei, prefeita, como é um estado grande, um estado rico, de gente que gosta de trabalhar, de pessoas que acreditam no futuro melhor. Tudo bem? Sim, tudo bem. Prazer, Dalva. Prazer. E é muito grande mesmo o estado de Minas Gerais, estava falando agora há pouco, né? Quer dizer, a extensão territorial do estado é muito grande e também do município. O que eu estou vendo aqui são 731 mil quilômetros quadrados, quer dizer, é muita coisa, 731 né? 731 quilômetros quadrados de extensão. Então, vamos falar um pouco, na verdade, da sua gestão, já se passou mais de um ano e meio. Como é uma mulher gerir um município com pouco recurso, com muitos problemas, enfim, né? Como é o dia a dia, quais foram as maiores dificuldades que a prefeita teve logo na chegada para arrumar a casa? Primeiramente, Reza, a gente teve aquela dificuldade da aceitação por ser mulher. Sim. Sou viúva, então sempre tem... Ainda existe preconceito? Existe. É mesmo? Existe preconceito, sim. Acha que mulher, às vezes, não domina, mulher não consegue fazer. Eu, na verdade, assumi essa postura porque acho, por gostar da minha terra. Então, igual eu falei, vou dar a minha contribuição. Tive muita dificuldade no primeiro ano de mandato, até você estar adequando, é questão de você estar colocando a casa em ordem, como você muda de uma casa para outra, até você botar as roupas no lugar, os calçados, as panelas no lugar, é complicado. Então, no primeiro ano de mandato, a gente houve alguns tropeços com questão de até município bloqueado, algumas coisas, até adequar. Eu dei uma pesquisada. E aí eu cheguei na reforma e ampliação do prédio municipal, reforma e construção de ponte, reforma da praça, calçamento de ruas, melhoria e cascalhamento de estradas rurais, né? O alambrado do campo de futebol, escolinha de futebol com mais de 200 alunos. São várias as situações e eu queria que você destacasse algumas, né, mais prioritárias, né, do primeiro momento, que já começa a ter um efeito na qualidade de vida para a comunidade, seja na área social, na área, enfim, de estrutura. Destaca algumas situações para a gente, né, do que está acontecendo no momento. Essa reforma do prédio, para mim, está sendo uma das prioridades.
O nosso prédio foi construído, me parece que em 1969. Antigo, né? E ia se fazendo reparos, pinturas, pinturas, pinturas. E chegou num ponto que eu tive que desocupar. Hoje nós estamos no imóvel aqui alugado. Uhum. Conseguimos um financiamento do BDMG, vamos fazer um novo pavimento para tentar evitar sair um pouco de aluguéis. Porque a administração pública, ela tomou uma expansão muito grande. A parte burocrática das coisas hoje te exige muito. Sim. Então, às vezes, a gente tem que ampliar mais. E nosso prédio, realmente, você ao passar na cidade vai ver. É o cartão postal da cidade, claro, ele estava claro. Deixando. Eu, como mulher, a gente quer ter uma casinha claro. Decente para estar morando, né? Uhum. Então, a gente está reformando o prédio, uma das prioridades minhas. A segunda prioridade minha seria as estradas, sim. onde a gente está investindo, por quê? 731 quilômetros quadrados de extensão, quer dizer, nós temos grande. Um meio rural muito grande. O nosso município sobrevive da agricultura e pecuária. E para escoar a produção, né? É agricultura e pecuária. Sim. É pecuária leiteira, o que mais mantém na nossa comunidade. Se não tiver estrada, não adianta ter saúde, não adianta ter transporte escolar. Sim. E não como que vão se vender as coisas? Uhum. Então a gente está priorizando essa questão. Aí nessas alturas vem construção de ponte, reforma de ponte, passagens. Então são as obras que a gente está priorizando no momento. Sabemos, a comunidade sabe que tem outras demandas. Nós temos uma praça central, uhum. estamos reformando uma outra praça, porque é menor o recurso no momento, deu para fazer aquela. Mas temos uma praça central muito grande, muito bonita aqui. A meta nossa é reformar essa praça. Nós precisamos melhorar nossas ruas, porque se construiu um asfalto aqui, daqui para Alvarenga, as carretas passaram todas dentro da cidade, atravessaram a cidade com peso. Uhum. Já fomos atrás do DR e tudo, para tentar reaver, não consegui, mas se não conseguir, a gente vai conseguir. E melhora até a autoestima do próprio morador, porque você está com a casa arrumada, você está com uma praça bonita, você leva os seus filhos para passear. Sim. No final do dia, quer dizer, tudo isso gera uma satisfação pessoal, né? O ego, né? O ego das pessoas, quer dizer, aquela história da casa está arrumada, se a cidade está bem cuidada, a gente sente muito mais feliz. Muito e é isso, né? Quer dizer, agora, na área da saúde, o que a gente poderia, de repente, estar destacando, falando, e também, porque eu vejo que o esporte também tem uma prioridade muito grande na sua gestão, tem muita coisa acontecendo, fala pra gente aí. Olha, a área de saúde, hoje a gente até está mantendo dois consórcios de saúde para dar suporte ao SUS. Uhum. O SUS hoje é o melhor sistema de saúde que existe na urgência e emergência. Sim. Mas no eletivo, no cotidiano, a demanda é muito grande. Uhum. Acho que até poderia ser visto até uma modificação desse sistema de atendimento do SUS. Porque tudo cai dentro do SUS. Então é mais difícil. Então a gente mantém um consórcio para estar ajudando, principalmente exames, consultas, para que a nossa comunidade, é uma comunidade carente. Claro. Nós não temos indústria, nós não temos nada. É a comunidade que sobrevive de aposentadoria e de prefeitura. E na área do esporte, a gente mantém uma escolinha de futebol aí, que tem aproximadamente 300 alunos. Vai sair algum Neymar daqui? Se quem Deus sabe, quiser, né? Se Deus quiser, sai algum Neymar. Não para ter decepção. Pois é, vamos esquecer. Mas... É uma benção, porque tira essas crianças claro. Da rua. Tira essas crianças da rua. Exige o comportamento deles na escola, sim. Existe a participação na escola. Fizemos campeonatos municipais dos distritos, que eu não sei se você sabe, eu tenho entre distritos e povoados 10 localidades, mais a sede 11. Uhum. Eu tenho um distrito distante da sede 56 quilômetros. Vai médico. De 15 em 15 dias nesse distrito distante vai, mas eu tenho 6 equipes de saúde e família que atende a região toda, com médico, dentista, enfermeiro, farmacêutico, dando assistência a essas comunidades também, né, de zona rural, além da sede. E voltando ao caso do esporte, campeonatos intermunicipal, como também campeonatos regionais. Jogamos em Conselheiro Pena, jogamos em Matias Lobato, participando de uns campeonatos aí bacana. Também. Opa. Ô, prefeito, diante de tudo isso, o povo também quer festa. Eu tô sabendo que está sendo programada uma festança aqui na cidade, porque o povo quer ir pra rua, quer se divertir, quer extravasar, como diz, esquecer um pouco os problemas e viver um pouco da noite, né? Quer dizer, o que vai estar acontecendo e quando? O Regis, Tarumirim, existe uma tradição aqui de peão boiadeiro. Sim. Pessoal que gosta de peão boiadeiro. A área rural é muito grande, então o pessoal gosta muito. Então nós vamos realizar a 26ª festa do peão boiadeiro. Quero aqui aproveitar a oportunidade, tá convidando aos pessoal
Os espectadores, vizinhos, né? Toda a região, na verdade, que vem gente de longe. É, toda a região. Pessoal de Valadares vem pra cá, pras pra festas, que a festa fica boa. A região toda, graças, né? Graças a Deus, a nossa festa é bem conceituada, sim, na região. Sim. Entendeu? Então, dia 31 de julho, sim, 1, 2 e 3 de agosto. Dia 31 de julho, nós vamos ter o Wilson Costa e Ademir. Dia 1º, que é na sexta-feira, nós teremos um show com Chico Rei Paraná. Sim. Dia 2, no sábado, nós teremos um show com o de Paulo e Paulinho. Dia 3, no domingo, nós teremos um show com o Trio do Brasil, relembrando o Trio Parada Dura, né? O antigo Trio Parada Dura. Então vai agradar todo mundo. Rodeio todas as noites na área de eventos, que na verdade é uma área 1 quilômetro fora da cidade. Sim. Então a gente sempre faz esse evento nessa área. Mas com a estrutura toda pronta, né, para o turista, né? Isso é a 26ª festa do Peão Boiadeiro de Itarumirim. E eu conto com a presença de todos vocês. Tá sério, nós vamos estar aqui. Sim, Deus. Agora, o povo tem que vir com blusa mesmo, porque diz que faz frio nessa festa. Faz frio. A região lá é plana. É muito plana. Se tiver um clima e volta hoje, pode trazer a casalha. Pode trazer a blusa. Pode trazer a casalha. Tá certo, prefeito. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo café. E vamos voltar mais vezes aqui, porque eu sempre digo no programa, os prefeitos que desenvolvem um bom trabalho, os prefeitos que mostram serviço, a gente está sempre destacando, né? Isso é bom. E o seu trabalho aí, já, a sua fama já precede por ser uma guerreira, uma mulher que se destaca e está sempre, né, trazendo aí oportunidade, uma melhoria, uma qualidade de vida melhor para os moradores de Itarumirim. Obrigado. A gente vai mostrar algumas imagens. Daqui a pouco a gente volta com muito mais aqui no Top TV. Vem aí a maior festa do Tim Penning de Minas Gerais, nos dias 15, 16 e 17 de agosto, em Conselheiro Pena. Venha participar. Premiação milionária, uma Amarok para o primeiro trio colocado. Além de shows e muita diversão. Tim Penning, Conselheiro Pena. Telefone 33-9123-1076. Apoio Desvale Posto Amigão. Tim Penning, Conselheiro Pena. O sistema aqui é bruto. Situada na região serrana do Espírito Santo, a pousada Eco da Floresta encanta pela paisagem, clima de montanha, com vista privilegiada da Pedra Azul. A pousada Eco da Floresta oferece modernos apartamentos, uma gastronomia variada, além de turismo de aventuras. Venha e traga sua família. Pousada Eco da Floresta, onde o silêncio se faz ouvir. Reservas 27-3248-1196. Pousada Eco da Floresta. Olá, gente, eu sou Dalva, prefeita de Itarumirim, do leste de Minas. Venho até vocês para convidá-los para a nossa 26ª Festa do Peão Boiadeiro, que acontecerá entre os dias 31 de julho a 3 de agosto. Conto com a presença de todos vocês. Pousada Village dos Pássaros, onde o contemporâneo e o rústico dão o toque de requinte. Chalés modernos e elegantes proporcionam um ambiente aconchegante, além de uma área de lazer com piscina aquecida, muito verde e conforto para você e sua família. Conta também com uma área de lazer infantil. Venha desfrutar de tudo isso na pousada Village dos Pássaros. Reservas 33-3277-0009 ou 9989-4613. Pousada Village dos Pássaros.
Chega a Valadares a Fast Pizza, um novo conceito em servir pizza. Você faz seu pedido, leva ao forno em sua casa por 10 minutos. Ligue Pizza, 8 pedaços a R$ 18,00. Telepizza, 30, 21, 50, 54. Fast Pizza. Muito bem, minha gente, Henrique do Lencinho, na verdade estou brincando com ele aqui, falando que ele já ficou institucionalizado, que a gente estava relembrando aqui, já estamos falando coisa de quase 20 anos que o Top TV já passou aí por outras emissoras, por outras co-irmãs, né? E hoje a gente está aqui, né, trazendo um pouco, na verdade, dessa grande festa, desse grande momento que é a Ilha dos Aquários, com algumas mudanças, e que ele vai nos falar, e que é sempre uma possibilidade aí muito bacana de entretenimento, de lazer para você, para sua família, e o que é bom, a gente mostra, independente de onde esteja. E mais um ano, né? Não podia... Eu estou em Arraial, inclusive, eu tenho que virar em Porto para encontrar meu amigo, que não é mais o Henrique do Lencinho, é Henrique do Chapeuzinho. De vez em quando precisa mudar um pouquinho, mudar, né? Mas você fica falando de tempo, vão pensar que você é velho, viu? Nós estamos usados, né, Henrique? Pois é, o tempo passa, né? Já se vão quase duas décadas. Eu queria até fazer uma alusão com relação a esse período. Muito se mudou, muito se criou e muita coisa já aconteceu nesse Porto Seguro nesses últimos 20 anos, né? Quer dizer, você está na noite há mais de 30, né? Não, eu estou na noite exatamente a esses 20, porque eu vim para Porto Seguro há 20 anos atrás, e foi quando eu comecei com a noite, foi aqui, eu vinha de outro ramo. Mineiro vinha veio parar na Bahia. De instalação comercial, vim para turismo. E, mas você está falando de mineiro vir parar na Bahia, Porto Seguro é uma cidade que tem mais mineiro que baiano. Sim. É impressionante. É correto esse dado que nós temos, né, que são 60%, ou 60% do público que vem para Porto Seguro, a Roda Ajuda, são mineiros? Quer dizer, é isso? Olha, eu não tenho essa estatística, mas eu acho que 60% é pouco. Eu acho mesmo? Que é mais. Nas casas que tem animação, Minas Gerais é sempre o último estado a ser citado. Porque fecha sempre com chave de ouro. Sim. Quando fala em Minas Gerais, é um a galera sobe. E eu não sei o que acontece. O que eu vou falar, eu me incluo. O mineiro é um apaixonado pelo mar. Eu também sou. E eu não sei se é porque a gente não tem mar. Mas o mineiro gosta demais do mar. E aqui é uma opção perto, é uma opção relativamente barata em relação à viagem, né? Então, e a gente recebe os mineiros aqui com todo carinho, né? Nós somos também. Claro, claro. É mineiro recebendo mineiro na Praia dos Outros. Henrique, quero te... Vim te dar um abraço. Estamos em Arraial. Vim te dar um abraço, não poderia me furtar no direito de vir te desejar aí um feliz 2014. Vamos estar juntos aí nesse ano que está chegando, né? Nós estamos vivendo os primeiros dias e sucesso. Parabéns e muito obrigado por você nos receber aqui na ilha. Muito obrigado você. Você é sempre muito bem-vindo. Aproveitar para desejar para você e para quem está nos vendo um feliz 2014, cheio de realizações e de muita luz. A nós todos. E a gente continua trazendo para vocês um pouco dessa grande festa aqui, hoje em Porto Seguro, né? Deixamos a Arraial um pouquinho de lado e a gente traz para vocês aí um pouco da Ilha dos Aquários em Porto. Vamos lá.
Elegância, requinte, conforto aliado a um atendimento exclusivo. Tudo isso você encontra no Concept. Gastronomia internacional, drinks variados e uma carta de vinho especial, espumantes e muito mais. Venha saborear as delícias da vida. Concept, Avenida Piracicaba 257, Ilha. Reservas 8813-6422. Mais tradicional loja country da cidade. A Chapelaria Lopes oferece uma variedade de estilos e modelos em chapéus, botas, cintos, fivelas e muito mais. Venha nos fazer uma visita e confira. Chapelaria Lopes, Bárbara Eliodora 1081, Centro. Situada na região serrana do Espírito Santo, a Pousada Eco da Floresta encanta pela paisagem, clima de montanha, com vista privilegiada da Pedra Azul. A Pousada Eco da Floresta oferece modernos apartamentos, uma gastronomia variada, além de turismo de aventuras. Venha e traga sua família. Pousada Eco da Floresta, onde o silêncio se faz ouvir. Reservas 27-3248-1196. Pousada Eco da Floresta. Olá, gente, eu sou Dalva, prefeita de Itarumirim, do leste de Minas. Venho até vocês para convidá-los para a nossa 26ª Festa do Peão Boiadeiro, que acontecerá entre os dias 31 de julho a 3 de agosto. Conto com a presença de todos vocês. Minha gente, nessa parte do programa, vocês já estão conferindo aí, né? No bloco anterior a gente mostrou um pouco de Ilha dos Aquários, já conversando com o Henrique já na chegada, ele falando aí, né, dessa minerada que vem sempre pelas ondas, pelos ares, pelas baladas e também pelo entretenimento dessa bela ilha que é a Ilha dos Aquários, né? E mais uma vez sendo recebido aqui pelo Aquiles, ele que sempre está conosco, você já é sócio do Top TV, viu? Quem me dera. Yeah. É um prazer de receber vocês aqui mais uma vez, prazer. Entendeu? Eu sei que o programa Top TV repercute muito bom pra gente aqui, entendeu? E a gente está à disposição aqui sempre atendendo. E essa minerada invade literalmente a Porto Seguro, a Raio da Ajuda, e não poderia deixar de ser também na Ilha dos Aquários. Quando a gente estava atravessando, né, eu vi um monte de gente de Montes Claros, de Teoflotone, de Nanu, quer dizer, tem uma parcela muito grande de mineiros que vem. É, não só de Teoflotone, Nanu, que tem de Patinga, Valadares, é geral. Minerado invade mesmo Porto Seguro. E é um prazer receber os mineiros aqui. Aqui a casa é preparada para os mineiros, entendeu? Para receber existe as outras parcelas, me perdoe, de paulista, de tudo, que a gente trata bem, mas minerado aqui é especial aqui. E uma coisa legal, a gente está com as cenas, a gente vai mostrar para vocês aí. Hoje nós chegamos a tempo para mostrar o mergulho, na verdade, da bióloga, né, no maior tanque. Ela mergulha entre os tubarões. Eu preciso me falar sobre isso, porque é um show à parte. E nunca chegava a tempo, chegava sempre para balada, hoje nós chegamos mais cedo. É, com certeza. Se vocês puderem visitar nosso site, ilhadosaquarios.com.br, vocês vão ver na logomarca. Na logomarca tem a fotografia principal nossa aqui, a atração principal é o mergulho dos tubarões. Sim. Na nossa logomarca a gente já fez a silhueta do mergulho da bióloga com os tubarões. E é uma atração à parte mesmo, toda noite, às 10 da noite, a gente faz essa atração aqui, é imperdível. Essa é a Bahia,
Irmão, obrigado, um abraço, obrigado mais uma vez. Em breve estamos de volta. Vamos voltar no carnaval e o convite está feito. Você que está vindo para a Bahia, está vindo para Porto Seguro, está vindo para Cabralha, está vindo para Arraial da Ajuda, ou mesmo Trancoso, está um pouquinho distante, mas venha, vale a pena, que é um passeio imperdível, principalmente você que tem filhos, né? É uma parada obrigatória e a gente está em Arraial, teve que vir aqui para trazer essas imagens para vocês. Confira esse compilado de imagens aqui da Ilha dos Aquários, em Porto Seguro. Elegância, requinte, conforto aliado a um atendimento exclusivo. Tudo isso você encontra no Concept. Gastronomia internacional, drinks variados e uma carta de vinho especial, espumantes e muito mais. Venha saborear as delícias da vida. Concept, Avenida Piracicaba 257, Ilha. Reservas 8813-6422. Mais tradicional loja country da cidade. A Chapelaria Lopes oferece uma variedade de estilos e modelos em chapéus, botas, cintos, fivelas e muito mais. Venha nos fazer uma visita e confira. Chapelaria Lopes, Bárbara Eliodora 1081, Centro. Situada na região serrana do Espírito Santo, a pousada Eco da Floresta encanta pela paisagem, clima de montanha, com vista privilegiada da Pedra Azul. A pousada Eco da Floresta oferece modernos apartamentos, uma gastronomia variada, além de turismo de aventuras. Venha e traga sua família. Pousada Eco da Floresta, onde o silêncio se faz ouvir. Reservas 27-3248-1196. Pousada Eco da Floresta. Pousada Village dos Pássaros, onde o contemporâneo e o rústico dão o toque de requinte. Chalés modernos e elegantes proporcionam um ambiente aconchegante, além de uma área de lazer com piscina aquecida, muito verde e conforto para você e sua família. Conta também com uma área de lazer infantil. Venha desfrutar de tudo isso na pousada Village dos Pássaros. Reservas 33-3277-0009 ou 9989-4613. Pousada Village dos Pássaros. Bom, minha gente, é chegada a hora da nossa despedida, mas eu não poderia deixar de falar da 15ª Feijoada do Regis, que já, inclusive, né, conta aí com várias empresas que são apoios, né, que são parceiras aí do programa Top TV e, claro, também da 15ª Feijoada do Regis. Quero agradecer ao Henrique Caminhões, em nome aí do meu amigo Evandro Frois. Quero também mandar um abraço para a Frigoleste, parceira da 15ª Feijoada do Regis, Rodrigo Lima. Também Pão Gostoso, no coração da Ilha dos Araújos, o pão mais quentinho, o melhor lanche, com precinho super especial. Você não paga mais por fazer um gostoso lanche na Ilha dos Araújos, em Valadares. Pão Gostoso, no coração da Ilha dos Araújos. Um abraço aí pro Elcio. E também quero fazer o registro da Max Plant Vivo. Né? Quero mandar um abraço aí, né, para toda a equipe, pro Kleber, pro Márcio, enfim, que estão sempre apoiando apoiando a 15ª Feijoada do Reis. Obrigado a todos vocês mesmo, tá certo? A todos vocês, eu quero agradecer pelo carinho, muito obrigado por me permitir entrar na sua casa sem pedir licença e eu prometo voltar na nossa próxima edição com uma reportagem falando sobre animais, né, de altíssima qualidade. Nós tivemos em duas fazendas, né, e vocês vão ter a oportunidade de conferir aí. Basílio Agropecuária é um destaque do nosso próximo programa. Você não pode perder. Investimento também certo e seguro. A todos, meu beijo, meu carinho. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro aqui pelas ondas da TV Grande Record. Tchau, tchau.